Ora, boas youtubers, não voltem então para mais um vídeo e mais um episódio de FM21. Como que fica? Estamos aqui na temporada 3 e entretanto fiz aqui muito, muito jogo off camera, como podem estar a ver. Portanto, vamos desde já. Um, pronto, depois do jogo do Real, né, fiz aqui 3 amigáveis no, no mês de dezembro, a meio do mês. Fiz 3 amigáveis, Pá, não, como é óbvio, quem foi, quem foi os amigáveis foi o treino de Junta, eu não sequer meti lá aos pés. Um, os amigáveis é sempre, é sempre o Adjunta a tratar deles. Perdemos aqui 2-1 com o Lazio, perdemos 3-2 com, com o Barcelona. Um, Gols de Morata e Zeballos. Reinier aqui a marcar o golo no Lásio. Uh, e depois ganhamos aqui 4-1 com outra equipa também da Espanha, acho eu. Michelin. Ah oh, não, ah não é nada, isto, isto é da Bélgica, não é? Isto é da Bélgica, é da Espanha, que estupidez. <laughs> ganhamos 4-1-2 de Reinier, Tiago Almada a marcar um e Sávio aos 93 a fazer o 4-1. Um, entretanto, jogos oficiais. Portanto, fiz estes todos, ok? Fiz estes jogos todos oficiais e ganhamos todos um, <coughs> contra Moreirense, Taça da Liga. Ganhamos 2-1, Sávio aos 9 e Gonçalo Ramos a fazer 2-1, visto que eles tinham empatado um igual aos 31. Gonçalo Ramos a fazer os, aos 68 o 2-1. Um, pá, jogamos com a segunda equipa, como é óbvio. Depois contra o Rio Ave, ganhamos 2-1 para a Taça, Taça de Portugal. Um jogo também muito complicado, em que eles começam a ganhar por 1 a 0 com o Filipe Augusto a marcar os 12 minutos. Nós, antes, do, antes de acabar a primeira parte, aos 44, empatamos com o Gonçalo Ramos. E aos 93, <laughs> um, Zé Balhas aqui a fazer o golo que nos deu a vitória. Vamos ver aqui o golo já agora. Um golo aos 93. Meu Deus. Vamos ver. Um lindo Eu vou mostrar alguns golos, ok? Pronto. Estão aqui a ver, 92 minutos. Minuto 93. Último gol dos de descontos. E olham para este gol, <laughs> meu Deus! A bola bate no defesa e entra. Enfim, é preciso ter sorte às vezes. Depois para a Liga ganhamos 5-0 contra o, contra o Bovista. Um jogo impressionante do Darwin. Finalmente, aqui o Darwin a dar, a dar das suas cinco gols. Do Darwin, incrível! Neste momento, ele está com 20 gols. Então, já está o melhor marcador da, da Liga. E também do, do Plantel neste momento. Tem 24 jogos em um, titular e um a entrar do banco. 20 golos, 3 assistências. E um, 3 vezes o melhor em campo. Uh, portanto, ele, ele aqui contra o Boa Vista. Ganhamos 5-0 e ele faz os 5 golos. Incrível. Depois, Vitória de Guimarães. Darwin faz mais um at-trick. Ou seja, marcou, uh, marcou 8 golos em 2 jogos. Impressionante. Aqui, a marca do, do, do Darwin neste, neste momento. Um, ganhamos aqui 4-1. 3 do Darwin e 1 do Tiago Almada. Para a Liga, depois, meia final da Taça da Liga, temos aqui um 0 frente ao Braga. Um jogo complicado, um gol de Todibo. Lá está um gol de canto, bola parada. Taça de Portugal, a sexta eliminatória. O que é incrível foi que o, o, o Marítimo B consegue chegar então a esta eliminatória da Taça. Vejam só, temos aqui Sporting B, que é apenas eliminado com, com boa vista, uh, e está aqui o Sporting também. E depois temos, vejam só, só temos. 3 equipas, se não me engano, da, liga, da primeira liga, depois temos 3 um, da terceira liga: temos Académico de Viseu, Marítimo B e Sporting B. ok? 3 <laughs> equipas da, da terceira divisão, 2 da segunda: Cova da Piedade e Oliveirense, e só temos 3 nesta, nesta ronda, que é praticamente é os quartos-final. Isto né? <coughs> está mau. Um, portanto, temos aqui uma taça de Portugal incrível. E conseguimos apenas ganhar por 2-1, não é? Um jogo complicado em que jogámos com, com a segunda equipa novamente. Tiago Almada aqui a fazer o golo um, aos 60 aos, aos minutos de penalti. E Leandro Gomes a, a, a marcar 1-0. Então, tivemos empatados 1 igual. E depois só aos 70 é que conseguimos marcar o 2-1 e passámos então às meias finais. Uh, entretanto, para a liga voltamos a jogar. Uh, Marcamos apenas os 87 minutos, um jogo também complicado contra o Tondela, Florentino a fazer ali o gol da vitória. Depois, frente aos Chaves, também mais um jogo complicado, em ganhamos 4 a 2 para a Liga. Mas deixa-me cá ver, eu acho que estivemos a perder, se não me engano, Tiago Amado aos 13 de penalti. Depois. Ah, não tivemos nada. Uh, depois, marcámos o 2-0, aos 32, um autogolo. Um, aliás, foram dois autogolos, mas o primeiro autogolo, este foi o que foi interessante. O, o primeiro autogolo foi os 32, tivemos a ganhar 2-0. Eles depois empatam, não, não empatam nada, 2-1, assim aqui é. Uh, nós fazemos o, o 3-1, eles fazem o 3-2, um jogo complicado. E nós aos 93 conseguimos fazer mais um autogolo, um em que acaba 4-2. Este jogo foi complicado, mais um. Portanto, temos aqui, temos aqui jogos, estes últimos 4. Foram 4 vitórias, mas foi... Uh, Pai 3 foram ganhos... Um, Aliás, os 4 foram ganhos no, nos últimos minutos. E estes três foram, foram ganhos à, à tangente, basicamente. Depois, para a Taça de Portugal, as meias finais. Jogámos primeiro hum, primeira e segunda mão contra o Boa Vista, como é óbvio. 2-0 e depois 3 O primeiro 2-0 foi Leonardo e Cebolinha marcaram os golos hum, e, o, e a segunda mão, hum, Leonardo novamente, Sávio e Tonaldi. Joguei com a segunda equipa para dar mais oportunidade aos outros jogadores Tenho conseguido, hum, tenho conseguido hum, rodar bem a equipa e rodar os jogadores E temos conseguido tirar positividade e, do balneário portanto, e, e temos conseguido ganhar os jogos, o que é o mais importante Mesmo que ganhemos à tangente, o que importa é ganhar né? hum, Portanto aqui mais um jogo contra o Famalicão em que, em que temos um expulso aqui do Famalicão aos 67, e depois nós só conseguimos marcar o gol da vitória por Todib, mais, não, mais, mais uma vez, de canto, um, aos 79, novamente o Todib um, a resolver o jogo, uh, e depois por final, jogámos aqui frente ao Rio, ganhamos 3-1, 2 da Reinier e um, um do Brito joguei novamente com a segunda equipa, porque agora vamos ter um jogo contra o Manchester United, vocês devem ter visto, um, devem ter visto o um, sorteio da, da Liga de Champions dos oitavos de final, eu já eu já vos mostrei isto, como é óbvio, né? Temos aqui duas equipas portuguesas uh, e vamos ver vamos ver se conseguimos passar aqui frente ao Manchester United. Desta vez um, ainda vamos ainda vamos dar uma olhada no campeonato do mundo, ver como é que ficou Portugal, por exemplo. Uh, mas neste episódio pelo menos vamos ter uh, ah, entretanto temos uh, chegámos então à final da, da Taça da Liga, né? As meias finais, como podem ver, tínhamos ganho um 0 ao Braga no, na meia final e o Sporting ganhou ao Porto ah, por uma bola a zero, portanto estamos na final frente ao Sporting. Ah, na Taça de Portugal também estamos na final contra o Sporting, novamente o Sporting na final ah, e nas meias finais o Sporting no outro lado ganhou o Atlético Viseu, o, Atlético -Viseu, o Académico Viseu por 4 bolas a zero, nós ganhamos 5 a 0 Boa Vista, portanto estamos os dois na final. É, entretanto o Sporting já é terceiro ano que está na final e ainda não ganhou nenhum ano, portanto, o primeiro ano, em primeira época o Sporting perdeu 2-1 com a vitória, no segundo perdeu um 0 connosco, e esperamos que nesta terceira época também perca connosco, é? É, portanto estamos em duas finais contra o Sporting, taça da Liga e taça de Portugal, eu quero mostrar estes dois jogos, entretanto aqui pelo meio provavelmente vamos ter o jogo do título, não é? Portanto, também vou querer mostrar isso, mas isso será num, num, num dos próximos episódios, ainda não será para hoje. Hoje temos as duas mãos dos oitavos do de final okay, contra o Manchester United e vou fazer também o jogo do Porto para este episódio. Portanto, vamos ter três jogos neste episódio um, em princípio não, não teremos quatro, como, como tem sido habitual. Um, entretanto, o que é que eu vos quero mostrar? O melhor marcador neste momento da equipa Darwin, com 20 gols. Todio com é o melhor marcador, o que é incrível, para um central, 10 né? gols, e Reinier parece aqui em terceiro com 9. <coughs> um, no que toca às assistências, Tiago Dantas com 8, Grimaldo com 8, Filipe Cruz com 5. E Tonali aqui com 5 também empatados com. Pronto, temos aqui vários com 5, né? na verdade. Filipe Cruz, Tonali, Renier, Zeballos e Tiago Almada. É nas idades, eu, eu não sei se vocês estão tão interessados nisto mas eu reparei há pouco tempo <laughs> eu, eu acho que vocês também, também me falaram nisso nos comentários que a nossa média de idade é muito baixa não é? e como vocês podem estar a ver, todos estes têm menos de 25 anos okay? a maior parte é, temos aqui muitos com 19 20, 21, 22, 23 e só temos o Gastrovílio tem 25, Cebolinha com 26 e Grimaldo com 27. O resto tem tudo abaixo dos 25. Portanto, a, a, a média de idades, por acaso, não estive não a ver, mas vocês, calhar, podem, podem, fazer, a, podem fazer as contas. Bah, deve estar aí, sei lá, 21, 22, a média. Talvez. Sem fazer as contas, diria, diria isso. Uh, aqui no potencial, vocês podem ver. Ah, entretanto, vendi a um jogador, vendi o Civilar, ok? vendi o civilar na é que está cá ver, por 8 milhões que está para o blackburn o civilar era aquele jogador que não já não tinha potencial percebem ele ele estava a jogar como segundo guarda-redes e já não tinha aquele potencial ele também nunca teve grande potencial na verdade um, portanto vendemos já só tinha aqui duas, duas estrelas e meia por exemplo não tinha aquele, não era aquele jogador não era aquele jogador uh, entretanto contra, contratamos um, um jogador, né? um guarda-redes por 13 milhões e cláusula de rescisão, que é aqui um, um jogador já criado pelo jogo. Uh, fomos buscar pela cláusula de rescisão, tem, 15, tem 17 anos, portanto, é resoluto, terminação a 15. Uh, podia ter aqui uns mentais melhores, mas também ainda só tem 17 anos e tem muito potencial pela frente. Tem 5 cinco, cinco estrelas de potencial, já tem aqui uns, uns atributos de guarda-redes muito interessantes, muito bons. Aqui há alguns 15, 18, reflexos, portanto. Eu acho que tem grande potencial para, e, para, para, para ser um, um jogador titular e, quem sabe, no futuro, tirar o lugar ao Meslier. Um, ele veio do, do Aster Astripolis, veio pela cláusula, veio por 13 milhões um, e Ele tem feito aqui alguns jogos e pronto. Já fez aqui 4 joguinhos pela nossa equipa. Ele, ele veio em janeiro, né? já estamos a em fevereiro neste momento um, e pronto. Portanto, isto completa então as nossas transferências para este ano, aqui em janeiro. Gastámos 141 milhões e recebemos 160 milhões e ainda fizemos algum lucro. Temos feito lucro em todas as três épocas. A que fizemos mais claramente foi a época anterior. Esta época para mim eu acho que foi uma espécie de limpeza de plantel. Não é? Já tínhamos feito uma limpeza um pouco na primeira temporada e na segunda. Ainda fizemos mais e agora eu acho que foi uma uma revitalização do plantel eu acho uh, o que é que eu vos quero mostrar mais uh, para neste momento os jogadores mais um, como é que se chama dizer o, os jogadores mais uh, mãe com mais valor são estes estes e este e cebolinha uh, o jogador que está a receber mais castroville e cebolinha com 100 mil por semana eu, neste momento a minha margem é o é a máximo de 100 mil uh, por semana, okay? temos muito rp15, temos aqui muitos abaixo dos 90, o que é muito bom, um, e pronto, pronto, eu acho que está tudo falado, espero que não me tenha esquecido nada, entretanto podem ver aqui a vista geral das nossas taças, estamos na final contra o Sporting nas duas, Taça da Liga e Taça de Portugal, esperemos que consigamos ganhar, já ganhamos a taça está aqui por baixo da câmara, um, pá, estamos nas oit nos oitavos frente ao Manchester. Eu acho que é possível, mas vamos ver. Um, vamos ver se conseguimos. Se apertar se perdemos, já sabem. Entretanto na Liga estamos com menos 5 jogos que o, que o segundo lugar, que é o, que é o Rio Ave neste momento. O Porto está aqui em terceiro com também 15 jogos, tem menos 5 que o, que o RioAV. Claramente o, o Porto vai ser o nosso adversário até ao fim da temporada. E tem sido o Porto um, nestes últimos anos entretanto, eu, eu, eu reparei que o Sporting está em 14º, como podem ver o Sporting está aqui em 14º se bem que está com menos 6 jogos que a maior parte das equipas tem 12 jogos apenas, não sei o que é que eles têm tentado a fazer da vida, mas só fizeram 12 jogos tendo em conta que tem aqui equipas com 20 jogos, incrível é? o Rio Ave, por exemplo, tem 20 já temos o fama... vejam só, isto está completamente louco o Famalicão tem 22 jogos já feitos o Sporting tem 12 jogos feitos. O que é que está a acontecer aqui? Alguém me explica? O que é que está a acontecer aqui, Zé? O Sporting só tem feito jogos de taça, Liga Europa. Vejam só. Como é que é possível? O Sporting vai ter aqui muitos jogos pela frente, né? Bem, nós só temos mais três jogos de é? Enfim neste momento o Darwin é o melhor marcador com 15 golos estou a dizer melhor, melhor assistência na se a média uh, e nas assistências estamos ali empatados com com o Filipe é o Felipe Xabi, pois Filipe Xavi, vamos lá ver como é que ele está é interessante, está é interessante 29 aninhos já passou várias vezes pelo Sporting bem, vamos passar à um, o que eu queria mostrar aqui é... Ah, já agora! Aqui o plantel está extremamente satisfeito, muito bom, excelente, excelente. Acho um, estamos muito bem, aqui toda a gente me apoia, olha, o Ronininho já não me apoia. Porquê é Aqui temos três grupos neste momento, o, o guarda redes suplente. Um, basicamente este, este guarda redes é, é o que tem mais potencial na nossa equipa. É o jogador com, com mais promessa na nossa equipa. Aqui eu acho que não está ninguém descontente. Vamos aqui a algum? Ok. Vamos aqui a uma outra coisa. Mas de resto. de resto está é tudo deliciado. Bem, outra coisa que eu vos queria mostrar era o campeonato do mundo. Não? O campeonato do mundo. Deixa-me cá ver como é que eu vos posso mostrar isto. A Europa League. 2019, Campeonato Europeu. Não, não é nada disto. Campeonato Europeu, não é nada disto que eu vos quero mostrar. Deixa-me cá ver se eu chego aqui. Competições Internacionais, Competições Internacionais, Campeonato do Mundo. Se vocês estiveram atentos. Vão conseguir ver que logo em canhona uh, Mas não o vejo, não o vejo <laughs> Bem Portugal Deixa-me cá ver Pá, Podemos mostrar aqui os grupos Portugal passa em primeiro no grupo com Sérvia, Zimbábue e Catar Inglaterra passa em primeiro, França Argentina uh, Vamos ver aqui Ih, Espanha completamente dizimada Completamente dizimada a Espanha em quarto lugar Incrível não consegue passar se é o grupo Uruguai também aqui a ser a ser eliminado Austrália passa aqui a Bélgica Colômbia a ser eliminado Alemanha e Brasil e Croácia Suíça também aqui a ser eliminada depois segunda eliminatória temos vamos ver se calhar em diagrama pode ser assim Portugal ganha 1-0 um à Coreia do Sul. Depois, em penaltis ganha a Argentina. <laughs> uh, e Portugal perde aqui nas minhas finais, frente à Alemanha. Um, yeah, perderam frente à Alemanha 1-0. Um a Alemanha que perde na final, frente à França. no prolongamento por 2-1. Uh, eu acho que ganharam. Acho que Portugal ficou em terceiro, se não me engano. Yeah, ficaram em terceiro. Depois ganharam um, a França novamente, a campeã do mundo. Já tinha ganho em 2018, portanto, campeão do mundo novamente. A Alemanha em é segundo e Portugal é em 3. Muito bom, muito bom. Já é a segunda vez que ficamos em 3 na história. E acho que não ficamos nenhuma vez em segundo, não. Yeah. Foi a segunda vez que ficamos em 3 na história. E pronto, é assim, né? Agora, se calhar, vamos passar o vídeo, né? Já estou quase com 20 minutos de vídeo e ainda não jogámos nada. <laughs> Ainda não jogamos nada, enfim. Bem, vamos a isto. Não há de ser nada, jogo frente ao Manchester United. Eu vou, vou jogar ao ataque sem medo nenhum. Estamos a jogar em casa, temos que ganhar o jogo. Hum. Deixa-me cá ver quem é que vamos colocar aqui. A equipa está toda Ah, o Cebolinha está de volta, não é? O Cebolinha está de volta a 100%. Deixa-me cá ver se eu vou trocar aqui alguém. Acho que não. Rainha está suspenso. Dracolacos é o nosso novo guarda-redes. Eu acho que ele tem muito potencial. Bem, siga, vamos embora. Menos conversa, mais trabalhinho. <laughs> não, mas tinha, tinha que falar muito porque. Tinha que falar muito porque joguei muito jogo, né? Estive, estive a fazer muito jogo. E não, não dei muito update portanto. Tive que dar os updates todos agora Bem, vamos a isto Nossa equipa Meslieto, Odibo, Tomiasso, Ampadu, Grimal, Tiago Dantas Tino, Almada Cebolinha Darwin E Zebalhos Olha o Bruno Fernandes, Greenwood, está um maquinão Dibala na frente Grandes equipas, não o Manchester United está tá uma equipa monstruosa, né? Portanto, vamos ver como é que nos sentimos aqui frente ao Manchester United em casa. Aqui o primeiro lance de perigo Bruno Fernandes na área, que já está Mats Hummels a fazer 1 um a 0. E já sofremos aqui um, um gol em casa frente ao Manchester aos 16 minutos. A Almada ganha a bola, Darwin, Everton, perigoso, Everton. Olha o Darwin, já está! Bora! Darwin a fazer o gol do empate. Cebolinha na assistência e o gol do empate a surgir então aos 30 minutos. Fica aqui a responder um bocadinho mais tarde, mas conseguimos então responder da melhor forma. Gol do empate aos 30 minutos. Olha o contra-ataque, Tiago Dantas. 3 para 4, Darwin sozinho. Contra muitas defesas. Darwin vai rematar a bola no poste, meu Deus. Chegamos então aqui a um intervalo a empatados, um igual. Pá, o nosso XG está muito mais elevado. Eles estão com 0-0-9, <laughs> incrível. Fizeram apenas dois remates, um à baliza, um golo. E, e nós, nove remates, três à baliza. Portanto, estamos muito melhores que o, que o, que o Manchester United. Pá, eu vou dizer que a é hora de trabalharmos juntos, agitar os punhos. Tentar que eles continuem a jogar como estão, para inspirados e motivados. Eu acho que temos claramente a hipótese de, de ganhar aqui ao, ao Manchester. Estamos a jogar muito melhor que eles. E aqui o jogo em casa. Pá, sofremos um gol, é verdade, mas uh, temos que tentar ganhar. Marcar o segundo. O Grêmio ganha a bola. Zé Balhos pode sair aqui contra-ataque. Um bocadinho mais lento neste momento. Zé Balhos acelera o jogo. Darwin, lá vai ele. No meio de 4, 5 ou 6 defesas. Darwin remata por cima. Aqui bola parada para o Manchester United, perigosíssimo. Bruno Fernandes, vai bater, bateu, bentacuro. Meu Deus, meu Deus, olha agora o contra-ataque. Everton, Darwin, 1 um para 2, Darwin, lá vai ele, vai para cima do defesa, Darwin. Passou, grande corte da Aspilicueta Lançamento, linha lateral, Tomi 75 minutos. Darwin, meu Deus, meu Deus, como é que não marcamos golo? Corta todo Dibo, Darwin, novo contra-ataque para nós, Florentino, Tomiaço Tomiasso a avançar, lá vai ele Zé Balhos. Gonçalo Ramos, Remata a bola na barra, meu Deus, meu Deus, que azar é Impressionante este jogo, como é que não se ganha 2 ou 3-1? Um? Como? Tanta oportunidade falhada, meu. tanta, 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 tanta. Isto vai ser, vai ser fulcral, estes falhanços nesta primeira eliminatória, vai ser fulcral na, na, segunda, na segunda mão. Tenho a certeza absoluta que vamos precisar dos gols. Caraças, meu. Fizemos 19 remates, 7 à baliza. XG de 2.23, empatamos o jogo. Eles com o, golo, com o remate à baliza fizeram um golo. Dário de 7.7, novamente a fazer um jogão o Dário. Mas... Foi fraco, foi fraco. Não conseguimos finalizar da melhor forma. Bola no poste, bola na barra. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Tivemos mesmo azar, meu. Caraças, pá. ganhou 3-1. Podíamos ter dado 2 ou 3 num excesso. Mas na boa, na boa, meu. Ah, entretanto, pedi aqui. Ah, este gajo não querem fazer o, as melhorias na, na instalação, a sério Este gajo pá. Eipa, como é que se empata com uma Alguém me explica? Por incrível que pareça é o primeiro empate, é um primeiro empate da época <laughs> Bem, agora eu vou jogar contra, contra o Porto eu Vou mostrar esse eu também Portanto quando estiver no jogo do Porto eu volto Bem, estamos de volta então para o jogo que pode ser o jogo do título. Estamos no meio da temporada ainda, portanto, não deve ser. Não deve ser, mas é um jogo importante aqui na Liga. É um jogo contra o Porto. Porto, Benfica, um estádio, no estádio do Dragão. Estamos com 10 pontos de diferença. Eu não vou contar com o Ribaf, como é óbvio, porque eles estão com mais 6 jogos. Um bocadinho absurdo. Neste momento a Liga está, está numa fase muito estranha. Os que estão na frente, pá, o Sporting, Porto e Benfica, são os três que têm menos jogos. O Sporting é uma coisa impressionante. não tem 13 jogos, como é que é possível? O não tem 22, portanto o Sporting está, já, já, entretanto eles já ganharam um jogo, já subiram para décimo, portanto. Sporting, é óbvio que eles vão, que eles vão estar aqui nos seis primeiros, pelo menos. Uh, portanto, yeah, vamos aqui direto para o jogo contra o Porto. E vamos, vamos ver, eu provavelmente não vou fazer muita, muita alteração, eu acho. Eles estão todos, estão todos muito bem. O já pode ser convocado. Mas agora aqui tenho uma dúvida, porque eu tenho 4 extremos espetaculares. 4 extremos espetaculares. Portanto não sei. Eu vou se calhar Vamos tirar o Gonçalo Ramos daqui, será? É que o sábio... Lá está Eu agora tenho jogadores incríveis e estão todos disponíveis. A cena é essa. Bem, vamos assim. Vamos assim, pá, não. Às vezes não me consigo decidir com, com tanto de jogador bom. Bora. Vamos a isto. Grande jogo aqui em perspectiva. Porto Benfica. Estádio do Dragão. Nada parecido, não é? Evanilson. Ricardo Jogai extremo direito, meu Deus. Jogai vê o Porto, entretanto. Cá está, grande equipa. Epa, ainda ficou aquele coisinho do jogo do Manchester, Zez. Aquele jogo contra o Manchester, meu. Como é que nós não ganhamos 3 ou 4-1? Como é que eu não percebo? Uma bola no posto, uma bola na barra. Tantos ataques, meu. Eles, eles, eles não conseguiram sequer rematar a baliza. Fizeram um remate no jogo todo. Merecíamos muito mais no jogo do Manchester. e Epa, que belo jogo. Que belo jogo que estamos a assistir. Malta, meu Deus, tanto remate. Jogo horrível, Novo novo lance nenhum. Um remate para nós, dois para eles, uma baliza para cada lado. 025-005. Eles estão melhor nos passos, mais mais posse de bola. Mas o jogo está a zero. Novo, único lance. Como é que é possível? Que belo jogo para, para trazer para o vídeo. <laughs> que belo jogo. <laughs> meu Deus. Ah, finalmente um lance. Aos 66, já é para a dua Ah, por cima. Pronto, acabou, já não há mal lance nenhum. Será? Não, mais um canto. Tiago Dantas. Todibo já está! Todibo! Novamente a decidir. É uma coisa impressionante este Todibo. Incrível! Aqui novo lance. Segundo lance do jogo, ameaça Ah, não é penalti em lado nenhum Zez. isto não é penalti em lado nenhum deixem-se de coisa é. era bom que fosse mas não é não é penalti isto foi um, foi um corte claríssimo se isto for penalti eu, eu quero que o... não é, claro que não é eu vi logo que isto não era, isto foi um corte limpo limpinho, limpinho, como o Jesus o diz está feito Toddy para resolver o jogo, incrível <laughs> Mais uma vez, Toddy para resolver Tomi obrigado Porto pela bola Tiago Almada, e temos aqui mais uma jogada, será? Tomi Tiago Dantas Castroville Ai, não faças isso aos homens meu Não faças isso, Zé Noventa e três minutos não faças isso aos homens, meu o que é isto, Zés? Ah, ah. <laughs> O que é isto, meu? Dá para aproximar mais não? O que é que aconteceu aqui? Alguém me explica. Alguém me explica o que é que aconteceu aqui. <laughs> oh meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Opa, não tem palavras, não tem palavras para descrever este golo. Ganhamos 2-0, pronto. <laughs> um jogão do Todibo 8.1: 2-0. Frente ao Porto, acho que não há palavras. Malta, que golão, meu! Que frieza É oh, meu Deus! Sporting empatou um igual. O Braga ganhou 4-3. Gol de Tony Martinez. ei, onde ele anda? Era? Não jogou no Porto praticamente, não né? é? É mesmo que está a jogar este ano, mas fica desperdiçado oportunidade, ok? 3 dias para o Tome Aço, Epa, espetacular, está mais um, Mais um jogão, isto também é o mesmo monstruoso. no jogo consecutivo a ganhar, meu Deus. É já o título um orgasmo. Dermos já o título. Entretanto, eu vou fazer estes quatro jogos off camera e depois voltamos para o último jogo do episódio contra o Manchester. Que gulão, meu Deus do céu, meu Deus! Benfica com tarefa difícil frente ao Manchester United. Os adeptos do Benfica estão a preparar-se para uma viagem a Manchester onde a sua equipa encontrar o Manchester United na segunda mão a contar para a Liga dos Campeões. Os adeptos do Benfica esperam que esta deslocação acabe com um resultado positivo para a sua equipa, mas este desfecho parece improvável. Depois de empatar 1 a 1 na primeira mão, o Benfica tem pela frente um segundo jogo mais complicado do que possivelmente gostariam de ter. Pois é, pois é. Depois de falhar muito na primeira mão, o fica agora tem uma uh, difícil caminhada nesta segunda mão, frente ao United, Porto, que já passou à fase seguinte. Porto já passou. Porto já passou Podem ver aqui: o Porto ganhou 4-2 na, nas duas mãos, né? portanto, uh, ganhou e depois perdeu 2-1. Entretanto, o City também já eliminou o Dortmund. Já temos ali duas, dois joguinhos feitos. Entretanto, joguei com o Braga, que empatei 00. Fora. Em casa uh, ganhei 2 Ger Montoya e Cebolinha. Estou a ver aí, a equipa que um futebol incrível. Um futebol que vem, vem em crescimento já desde a época passada. e Está a crescer a olhos vistos essa equipa. Uh, Marcos Leonardo uh, também já marca golinhos. Cá está. Dois gols de do Marcos Leonardo. Eu acho, eu acho que acertei as transferências todas este ano. Tinha certeza absoluta. Aqui, eu acho que é a primeira vez, em três épocas, que tenho um, um gajo expulso no jogo. Uh, Gastro, Castrovilli expulsa aqui aos 71, nós acabámos ainda por fazer um, um segundo golo. Uh, Morato a fazer um, o primeiro e Sávio a fazer o, o segundo. Portanto, ganhamos aqui mais 2-0 e pá... Não sofremos golos já há 5 jogos consecutivos, desde o jogo do, do Manchester na nossa casa, e agora vamos jogar em casa, em casa deles. Claro. Vamos jogar fora à frente ao United e vamos terminar o um episódio com, com este jogo. Uh, vamos ter apenas três jogos. Este, este episódio, deixa-me lá ver uh, como é que estamos aqui na liga. Pá, cá está, temos então um empate um, pá, e estamos, estamos perto. Acho eu de chegar aos 90 jogos sem perder na liga, o que é um, um feito impressionante. Portanto, 34, deixa-me lá ver as minhas contas, 68 uh, 78, 88. Portanto, faltam dois jogos, se não perdermos até lá, para fazermos 90 jogos sem perder. Acho que nunca fiz isto no FM. Para ser sincero, eu acho que nunca fiz isto no FM. Pá, eu vi aqui antes do jogo, mas vi muito antes do jogo, não foi? O que é isto, meu? Alguém me explica que jogador é este? Hã? Fo. Fo. Meu Deus do céu! 93 milhões de cláusula <laughs> 93 milhões de cláusula, meu Deus acham que vale a pena, é, acho que vale a pena, mas será que tem que ser 90 milhões, deixa-me cá ver, ele tem cláusula de 90, 93 milhões, vou tentar dar 45, tirar aqui esta cláusula que eles metem sempre, yeah, 93, é, pá, se fosse um bocadinho mais barato, pá. 55, não, só quero a é 93 65 e já estou a esticar um bocadinho. Yeah, só quero a é 93. Se este gajo não tivesse esta cláusula, este gajo é monstruoso. Hein. Físicos, mentais, só 21 anos. Meu Deus do céu, o que é que acham? Sinceramente, eu vou pôr na lista. Tem me vindo aqui a aparecer tanto jogador mano Olha o Martinelli Isto também não é mau Mas agora temos muito, vou pôr na lista também Temos muito extremos Olha para este 21 anos Muito fraco nos físicos né? Ah isto já está na lista Isto vai fora vim, vim muito antes do jogo não vim? <laughs> vim muito antes do jogo Betela. Também é conhecida na lista também, uma parte destes jogadores tenho, tenho boas na lista mas não não estou a não estou a ir buscar ninguém aliás, já fiz acho que já fiz aqui uma proposta deixa-me cá ver uh, yeah, tá é, está aqui 1.700 é um médico recuperador de bolas 17 anos, 1.700 acho que vale a pena sinceramente, profissionista tem os mentais mais ou menos Liderança a um. <laughs> uh, mas pronto, 1,700. Vai, vai aqui depois os juniors. Vem, em, vem na próxima época, acho que eu. Vem yeah, em 2024, vem na próxima época. Uh, mas pronto, 1,700. Acho que vale a pena. Bem, vamos aqui então para o último jogo. Ele está-me aqui a, a dizer que deveríamos jogar em cauteloso. Será? Eu hoje ganho, Cauteloso. Temos que ganhar. Aliás, temos que marcar pelo menos um golo. Temos que marcar pelo menos um golo. Bem, deixa me cá ver. Tódibo na direita. Ampadu um na esquerda. Grimalto, tomiaço uh, Eu tenho, tenho andado a fazer aqui alterações para, para dar espaço a outros jogadores. Uh, Cebolinha. Sávio. Extremo, atacar, extremo invertido. marcelo Lunar pelo Darwin, Sebalhos, Castrovilli, Tiago Almada. Vejam só, toda a equipa tá com condição física, está com preparação para o jogo, tá aqui tudo certinho. Estão a ver? Quer dizer, há alguns ali pontos que vocês não conseguem ver, mas aqui conseguem ver. Só estes três: Tiago Dantas, Sávio e Castrovilli, é que não estão a 100% aqui na preparação do jogo. De resto, está tudo a 100%, o que é muito bom. Tenho estado a fazer muitas trocas. Uh, entretanto, posso-vos mostrar aqui os jogos. Está tá muito equilibrado, não é? 20. A tentar, porque a equipa toda ela é jovem, toda ela precisa de jogar. Portanto, um, pá, é isto, não é? É isto, estamos a isto. Vamos jogar aqui frente ao United, seja o que Deus quiser. Vamos jogar em cauteloso, tentar jogar em contra-ataque. Temos que marcar pelo menos um golo. Um, e pronto, olha. Seja o que o Deus do FM quiser: Degué, Juan Bissaca, Metsumel, Tuan Zembi, Aspelicueta, Bentacur, Palpogba, Diallo, Bruno Fernandes, Rashford e Dibala. Ainda tem Anderson, Maguire, Van de, Van de Beek, Martial, Richarlison, Williams, Kambawala. Kambawala, nem sei quem é este gajo. Mas nós também temos uma equipa monstruosa. Eu digo-vos, eu estou a ver a equipa a crescer a cada jogo. Pá, desde a época passada, eles também não estão numa forma muito, muito forte, digo-vos já. Três empates, uma vitória e uma derrota. Nós estamos com quatro vitórias e um empate com o Braga. Aquele empate com o Braga 0-0. Eu, eu acho que a primeira mão, uh, eles tiveram muita sorte. Uh, e nós não conseguimos marcar mais golos porque nós fomos completamente superiores. E merecíamos ter ganho o jogo. E agora, olha, vamos ver o que é que acontece aqui nesta segunda mão. Eu espero que, que consiga marcar aqui um golinho. Tiago Dantas, bem jogado. Tomiasso Já está amarlado. Florentino. Tiago Almada, bem trocada a bola. Ora, isto só pode dar bom. Só pode dar bom. Tiago Almada. Darwin. Está na frente. Everton. É Rematou. Já está. Grande jogada. É isto. É isto que eu estava a dizer. Mano. É cada jogada é a cada jogada que eu estou a ver a equipa a melhorar cada vez mais. Mais e mais e mais. A jogo a jogo. Temos vindo um crescimento incrível, mano. É umas jogadas incríveis que temos feito neste momento. Que grande jogada. Grande golo, meu. Bem jogado, meu. Ganha Darwin. Cebolinha. Olha, 3 para 1. Um. Olha, mais um. Pode ser mais um. Darwin. Meu Deus, meu Deus. Como é que se não se marca isto, meu? <laughs> Como é que não se marca este golo? Darwin, com uma grande defesa do Deguia. Bem, cá está. Chegamos então ao fim da primeira parte aqui com duas ou três jogadas muito interessantes da nossa parte. Um, o XG dele está muito mais elevado que o nosso, mas nós aqui conseguimos elevar um bocadinho e marcar o golo. Uma, uma grande jogada da nossa equipa. Estamos com 93 de passo completos, 55 de posse de bola, mais 10%. Por si. Mais 10% do XG está mais ou menos igual. Eles estão com mais remates, 7 remates 2 à baliza. Nós estamos com 3 remates 3 à baliza, muito eficazes neste momento. E pá, acho que temos tudo, temos tudo na mão para conseguir uh, passar esta eliminatória. Temos tudo na mão. Bora, vamos lá. O, o, o Byronic está a ganhar 3-0 neste momento, portanto já tem a eliminatória claramente uh, vencida. Nós vamos conseguir, espero eu. Vamos ver. Grimaldo vai lá, vai lá. Tiago Dantas, Grimaldo. Escolhe a bola. está aço. Bem jogado para Zé Balhos. Está muito sozinho. Zé Balhos para cima do defesa. Pode cruzar, cruzou. Everton. O Horta ali, defensiva. Olha, aqui pode ser contra-ataque. 4 jogadores na frente. Pentacur. Dibala. Agora o Manchester a, a criar jogo, Richarlison, abre para cima do lateral, já tem amarelo. Bem, agarra -me ali mesmo Messi, voltamos a nós a conseguir reter a bola. O jogo está prestes a terminar, 92 minutos, 93, 93, 94, já está! Ai, caraças, grande jogo, meu! Uma segunda parte equilibradíssima, não houve praticamente lance nenhum. Se calhar não houve lance nenhum, eu acho, eu acho que não houve lance. Um, pronto, olha. <laughs> conseguimos passar esta eliminatória muito bom. Com um grande golo, uma grande jogada da nossa parte. Ou, talvez a única boa jogada do jogo para nós. Um, De resto, foi muito foi muito jogo a meio campo, muito equilibrado, como vocês viram. Uh, Everton e aqui a fazer 7,8. Grande jogo. E o melhor da deles foi, foi 7,0. Uh, conseguimos passar canaças. Grande jogo, meu. 1 a 0. Muito, muito bom, meu. Muito especial. Ai, se incrível, meu. Incrível, cá está. Bayern ganha 3-0. Ganharam 6-1. Eliminaram então o Real Sociedade, Lewandowski, Sané. E nós, com o um golo de cebolinha, aqui a conseguimos ganhar no um 0 ao Manchester United, que é excelente. Um, Deixem-me cá ver. tiro do benfica cá está. Vence na primeira fase de qualificação. Não fizemos por nada, cá está. Tinha Almada aqui, lesionado dois dias, está tudo a, atrás do atrás do, do e pronto. Conseguimos então passar aqui esta esta eliminatória Pá, Temos que ir. três três rotas oficiais, né? A Supertaça e dois, duas duas na, na Liga dos Campeões. Muito muito bom, já está. Para já já passaram Porto, Benfica, City e Bayern Munique dos equipas portuguesas. muito bom. Bem, eu entretanto vou vou esperar pelo sorteio. Este este episódio já não vamos jogar mais, portanto. Agora o próximo episódio será quartos de final. <laughs> ainda bem. Temos aqui mais Liga dos Campeões para jogarmos e é o é o, é o ano em que chegamos mais longe na, na Liga dos Campeões e é o ano que eu estou a sentir que estamos ainda melhores do que o ano passado, porque o ano passado a Liga dos Campeões foi horrível. Uh, tivemos muita sorte em conseguir chegar à Liga Europa e depois, passo a passo, conseguimos chegar à final e ganhar a Liga Europa. Portanto, este ano eu acho que vai ser igual aqui na Liga dos Campeões Dificilmente vamos ser campeões, dificilmente vamos ganhar a Liga dos Champions, um, pá, vamos ter que ter muita sorte e agora no sorteio não, tem, não, não é preciso sorte nem azar nem nada, porque são equipas monstruosas. Agora com o Manchester United tivemos azar na no no primeira mão, podíamos ter ganho 2, 3, 4 na boa, mandámos uma bola no posto, uma bola na barra, portanto, podíamos claramente ter ganho eliminatória no primeiro jogo e, e defender o resultado aqui na segunda mão, mas entretanto tivemos que uh, ir para cima deles e tentar marcar gol. Eu joguei em de e, e deu resultado, um, jogámos defensivamente uh, contra ataques uh, muito coesos, portanto, Uh, vamos tentar fazer isso até até o final da Liga dos Campeões agora na Liga na, na, nos quartos de final vamos ver com, com quem é que calhamos uh, agora é só colosos portanto com sorte calhava o Porto <laughs> uh, com sorte calhava o Porto né? era interessante e calhava mesmo <laughs> bem quando tiver no sorteio uh, já será no próximo episódio né? já não vou mostrar neste portanto uh, no próximo episódio temos então Liga dos Campeões Quartos de final e provavelmente vamos jogar aqui a final da Taça da Liga um, para, termos já um, para termos já qualquer coisinha de, de, de taça, ok? Um, pronto, ficamos por aqui então, espero que tenham gostado, então é acho que gostaram, Avançamos muito neste episódio. Tivemos aqui, deixem-me cá ver, tivemos os jogos do Manchester, off-camera, off quer dizer, até não avançámos assim muito, no um episódio anterior é que avançámos muito. E pronto, tivemos o jogo do Porto, Manchester e uh, Manchester e 8 Duas vitórias e um empate. E já não perdemos há muito tempo. E ainda bem. Desde novembro que não perdemos. Bem, ficamos por aqui então. Espero que tenham gostado. Agora, se gostaram, subscrevam o canal se não são subscritos. Fiquem bem. Um grande abraço e vejo-vos no próximo episódio, que é já amanhã. Fiquem por aí.